that tonight I am delighted to announce that from next year onwards, we will be holding not one, but two Mission Guide celebrations in both Spain and Portugal. Isto já é eu diria que é sonho desde que Portugal faz parte, em conjunto com a Espanha, da Guia Michelin, que é 1910. Foi o primeiro ano em que Portugal apareceu na Guia Michelin espanhola. Eu acho que é o reconhecimento do esforço e da evolução e do prestígio que a gastronomia portuguesa tem hoje. É não termos só a gala, é termos uma gala e uma guia específica para Portugal, com, esperamos nós, muito mais estrelas, muito mais gastronomia e, principalmente, muito mais foco naquilo que é um turismo de qualidade, que é aquilo que nós queremos para o nosso país.